Salve, rapaziada, Razuki aqui com o Desde o Atari e os Red Bricks do Jurassic World. Eu estou aqui na parte 3, no território de Jurassic Park 3, aqui nesse carinha aqui, nessa localização onde tem um Red Brick me esperando ali. Oh, meu Deus, me esperando. Viajei pra cá, no território do Spinossauro, e vamos pegar esse Red Brick e ver do que se alimenta, de onde vive. Esse é muito fácil, tá? Esse é muito fácil. Só que você precisa ter um Compsognato pra pegar, porque ele fica aqui na madeira. E aí é meio embaçado de você descobrir por onde que você entra, tá vendo? Porque tem a pedra aqui e tal. Mas eu vou dar a letra pra você. Eu demorei pra descobrir, mas depois que eu descobri, maluco, a vida mudou. Você tem que ter o Compsognato, não tem substituição. Ou... Tá, primeiro eu vou mostrar o Compsognato, vai. Ó, a entrada é por aqui, tá vendo? Por aqui tem entrada. Por aqui não dá pra entrar, não sei porquê. Devia dar, né? Mas a entrada que funciona é por aqui. Dá licença, querido. A gente vai pegar esse labirinto aqui. Labirintinho. Cuidado aqui que ele escapule pra fora, se você vacilar. Se vacilar aqui, ele sai fora. Aí não entra mais, tá vendo? Aí você tem que voltar tudo. Beleza, é só entrar e pegar. Eu queria testar uma coisa aqui, que é um Red Brick, que deixa todo mundo pequenininho. Peguei. Pronto, saí aqui. Deixa eu ver. Se você tiver esse Red Brick aqui, de... Cadê? Do comp, modo comp, liga ele. Vamos ver se funciona. Ó, o Billy tá pequenininho aqui. Ixi, já travei tudo aqui. Já fiquei estrupiado aqui. Tá, mas vamos testar com outro personagem. Pronto. Aí, também dá certo, tá vendo? Então você pode fazer ou com Compsognato, ou então com Red Brick modo comp. Você também vai conseguir, beleza? Bom, vamos ao que interessa. Esse Red Brick aqui é o bloco vermelho de construção rápida. Muito legal, ajuda bastante. Eu só não sei como eu vou mostrar pra vocês. Preciso arrumar uma construção rápida, né? Mas eu vou mostrar como é que compra e ativa, tá? Vamos lá para Jurassic Park, que é mais fácil. Você pode ir pro Lost World também. Ou você vai pro Lost World pra esse prédio, ou você vai pro Jurassic Park pra esse aqui, que é mais rápido, eu prefiro. Centro de visitantes. Viajar para essa área de dia. Espera carregar rapidinho. A gente vai primeiro comprar e depois a gente vai ativar esse bloco de vermelho. Eu sempre quero falar bloco de ouro, mas não é bloco vermelho. É porque vale mais que ouro, né? Deixa eu desativar esse modo comp aqui. Opa. Aqui. Pronto. Vamos lá. Se você quiser saber como faz pra pegar o Red Brick do modo comp, também tem vídeo lá no canal 2 da Atari, beleza? Vamos lá. Vamos achar ele aqui, que é construção rápida. Aqui, custa 100 mil. Vale a pena porque às vezes você quer construir uma coisa e você quer construir rápido, tá ligado? É só isso mesmo. Você comprou, vai em extras, acha que o construção rápida e muda ele de desligado para ligado. Agora tá ativo, certo? Deixa eu ver aqui uma fase que eu sei que tem coisa para construir logo no começo. Deixa eu ver se tem de visitantes. Aqui deve ter. Vamos lá. Salão principal, fuga da cozinha. Aqui. Salão principal, aqui, sala de controle. Pronto. Vamos lá. Vou mostrar aqui pra vocês. Já aqui está mais um fato. Já agradecendo, né? Você que é inscrito no canal, muito obrigado. Ah, putz, meu, a série tá correndo tão bem. Eu nem acredito. Eu gravo, eu vou lá ver se tá gravando tudo certinho. Porque toda a série que eu fiz na vida deu problema. Essa aqui, deixa eu desligar esse detector de minikit aqui. Toda a série que eu fiz deu problema, que eu tive que refazer um monte de coisa. Essa aqui não, essa aqui, olha, se existe Deus, ele abençoou, viu, mano? Bom, ó, construção rápida, ó. Vou desativar primeiro, construção rápida desligado. Ele constrói assim, ó, devagarzinho, tá vendo? Se eu tiver com a construção rápida ligado,
Olha como é diferente, bem mais rápido, ó. É isso, esse é o bloco vermelho de construção rápida que faz você construir as coisas rápido, é isso. Oi, meu clone! Caraca, meu clone aqui, tio! Você é louco, cachoeira!